Entre os dias 5 e 6 de julho de 2024, Faro recebeu a terceira edição do Sutea Faro Rooftop Festival, organização do município de Faro e do Teatro Municipal de Faro, que proporcionou um olhar sobre a capital algarvia e a Ria Formosa de uma outra perspectiva. O que é, afinal, uma Sutea? A origem árabe da palavra designa um espaço aberto de trabalho na zona superior da casa ou no seu telhado, aonde se finalizava a secagem dos frutos e o posterior armazenamento para consumo próprio ou venda. Com o tempo, estes espaços ficaram esquecidos ou tornaram-se zonas de arrumos, estendais ou ficaram desprovidos de qualquer função, até ganharem popularidade enquanto zonas de lazer, comumente designados por terraços ou rooftops. A maioria das 35 Sutéias que recebeu esta iniciativa não está por norma acessível ao público, por ser privada ou estar restrita às funções técnicas dos edifícios. Porém, durante estes dois dias, receberam os diversos visitantes que as quiseram visitar. Ao todo, realizaram-se 200 ações previstas para os dois dias do festival, nomeadamente com os artistas Bonga, Luís Trigacheiro, JP Simões, Manuel João Vieira, Lavo Bilac e Domingos Caetano do Íris e Jorge Bem-vinda, da Virgem Suta. Foram alguns dos nomes que animaram as Sutéias com as respectivas atuações musicais. Houve também DJs, rádio em direto com Rua FM, performances de dança, declamações de poesia, concertos de danças tibetanas, animação de areia ou experiências gastronómicas, entre múltiplas iniciativas. A primeira edição do Sutéia, Faro Rooftop Festival, aconteceu em 2019 e contou com a participação de 18 Sutéias. Em 2023, a segunda edição do festival recebeu já cerca de 7 mil visitantes nas 35 Sutéias participantes. Este ano, 45 associações, instituições públicas, empresas e particulares mobilizaram-se para a concretização do Sutéia, evento que pretendeu dinamizar locais inutilizados da cidade e potenciar a criatividade do seu uso, com três grandes eixos: cultura, sustentabilidade e comunidade. Foi assim a edição 2024 do Sutéia Faro Rooftop Festival que acompanhamos a par e passo. If you leave me here to cry,